quilo de 500 gramas. Atleta Flávio Henrique, 76 quilos e 200 gramas. Boa! Só um minuto. 76 quilos e 300 gramas. É 7 quilos. Thank you.
MMA, Muay Thai, Boxe, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, Scott Fight Grace Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scott Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. Treinamento Bruce Souto. Seja um campeão com professores altamente gabaritados. Rua Cônego Pinheiro, 208, Santa Efigênia, Belo Horizonte.